Olá pessoal, inscrito aqui no canal Santa Cruz PE Eterno Amor. Hoje foi a apresentação do atacante João Diogo. Atacante de 24 anos, ex-Sampaio Corrêa. Promessa de gol, ele prometendo fazer uma boa campanha aqui no Santa Cruz. Vamos acompanhar a entrevista com o jogador. Boa tarde, João. É João Batista do canal Santa Cruz PE Eterno Amor. Eu quero saber as suas características. Como é que você gosta de jogar? Opa, boa tarde, João. Tudo bom? Boa tarde a todos. Eu sou um atacante de beirada. Gosto de jogar ali de segundo atacante. E estou à disposição aí, ansioso aí para o novo desafio. Minhas características, eu sou um bom finalizador. Tenho uma boa velocidade também. E espero poder contribuir com vários gols aí, várias assistências aí no decorrer das competições. O que foi que lhe motivou para vir para o Santa Cruz? Que você sabe que a torcida do Santa Cruz é uma torcida muito grande e o clube também é cenário, né? Cara, eu gosto de grandes desafios e claro que não são todas as pessoas que gostam de grandes responsabilidades, mas eu sou o tipo de cara que eu gosto de grandes responsabilidades. E quando você recebe um convite para vir para o Santa Cruz, você não precisa pensar duas vezes antes de vir. Você tem que vir, porque é um clube de uma história muito linda, um clube de uma torcida muito grande, e com certeza eu espero poder corresponder à altura dessa grande instituição. A respeito do técnico Itamar, você já tinha trabalhado com ele, e se você já conhecia aqui, você já jogou contra o Santa Cruz? Eu já joguei contra o Santa Cruz, na Série C, se eu não me engano, foi aqui no Arruda. E sobre o professor, eu ainda não trabalhei com ele, é a primeira vez que eu estou trabalhando com ele. Venho gostando bastante, espero que ele também esteja gostando. E espero que a gente possa ser feliz juntos, tanto ele quanto eu, quanto a nação, quanto a instituição. Ele também falou da confiança da equipe para esta temporada. Com toda certeza, não só eu, como os meus outros companheiros, estamos muito confiantes. E claro que todos os atletas que estão chegando aí têm uma grande responsabilidade, mas também têm uma grande bagagem, tanto que estão chegando atletas de nível de Série B. E a gente também entra para ser campeão. Qualquer competição que o Santa Cruz entra, ele entra para ser campeão, ele entra como favorito, ele entra como gigante. E a gente vai em busca, sim, do título, a gente vai em busca de grandes coisas. Também falou das suas condições físicas. Foram três amistosos, né? Um coletivo, foram dois amistosos e um coletivo contra o Sub-20, três amistosos. O primeiro amistoso é que eu tinha chegado uma semana depois dos outros atletas, então eu tinha que recuperar essa semana que foi o primeiro amistoso, e aí eu não participei por conta de estar recuperando essa semana que eu tinha perdido. O segundo coletivo contra o Sub-20 foi por conta de eu estar fazendo os exames. E o terceiro foi por conta de opção técnica mesmo. Ali a gente optou por eu fazer um trabalho mais à parte. Mas no momento eu me sinto pronto. Está aí à disposição da comissão técnica, da direção, optarem pelo que eles acharem melhor. Mas hoje eu me sinto pronto para atuar.